Novela News, resumo de novelas. Pega, pega. Capítulo 23. Antônia repreende Nelito e Pedrinho por terem descartado a torta. Aguinaldo conta a Malagueta que seu plano deu certo. Júlio assiste à entrevista de Siqueira, que revela que Antônia recebeu uma ameaça. Malagueta conta a Eric que Luísa tem dormido todas as noites em um quarto de funcionários do hotel. Eric procura Luísa e afirma a ela que seu lugar é a seu lado. Malagueta avisa Júlio que devolver dinheiro é mais fácil que roubar. Douglas avisa Eric que Bebete não está bem. Bebete concorda em se tratar com Matias. Júlio briga com Sandra Helena. Eric decide falar com Pedrinho sobre Luísa. Luísa avisa Maria Pia que está morando com Eric.